Margarida de Boas Práticas em Equidade de Gênero tem o objetivo de reconhecer e homenagear iniciativas e práticas de pessoas que se destacaram ou assumiram o protagonismo na implementação de ações voltadas à promoção da equidade de gênero na Quinta Região. A premiação foi realizada no dia 13 de setembro pelo Comitê Regional de Incentivo à Participação Institucional Feminina no Poder Judiciário da Justiça Federal da 5ª Região, que buscou inspiração na trajetória da desembargadora federal emérita do Tribunal Regional Federal da 5ª Região, Margarida Cantarelli. Desde que eu tomei conhecimento da criação desse prêmio, que levava o meu nome, eu tive uma emoção muito grande. E hoje, essa emoção foi ainda maior, vendo que as pessoas que foram premiadas desempenham importantes papéis nas suas áreas. A abertura do evento foi realizada pelo desembargador federal Edilson Nobre. E logo após a abertura, houve uma apresentação artística feita pelas servidoras Lúcia Carvalho e Lisiane Ramalho, que recitaram uma poesia da escritora Jussara Rocha Curi, Chegança, e cantaram a música Maria Maria, de Milton Nascimento. Maria Maria é um dom, uma certa magia, é uma força que nos alerta, uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Logo depois, foi realizada uma cerimônia para premiar as ações vencedoras. A primeira edição do Prêmio Margarida conta com 3 categorias: Boas Práticas de Equidade de Gênero no Poder Judiciário, Boas Práticas de Equidade de Gênero no Sistema de Justiça e Boas Práticas de Equidade de Gênero nas instituições públicas em geral. Na categoria Boas Práticas de Equidade de Gênero no Poder Judiciário, o vencedor foi o desembargador federal Hélio Siqueira, com a iniciativa Promoção da Equidade de Gênero nas Convocações de Magistradas e Magistrados Federais para Substituição no TRF-5. Eu estou extremamente feliz em receber esse prêmio, porque eu acho que representa um passo no sentido de uma presença cada vez maior das mulheres no judiciário em várias áreas. E é fundamental que o Tribunal Regional Federal daqui da região continue com essas iniciativas. Então, está de parabéns ao Tribunal, está de parabéns à comissão responsável pela escolha. E é uma satisfação realmente poder receber esse reconhecimento, essa homenagem, de modo que pretendemos prosseguir cada vez mais no sentido da inclusão feminina em todas as áreas. A segunda premiada na categoria Boas Práticas de Equidade de Gênero no Sistema de Justiça foi a Procuradora-Chefe da Procuradoria da República no Rio Grande do Norte, Cibele Benevides, com a proposta Plena Igualdade de Gênero nos Contratos Administrativos do Ministério Público Federal do Rio Grande do Norte. Eu me sinto muito feliz, principalmente por ser de um estado, o estado do Rio Grande do Norte, que tem um legado de emancipação feminina, desde Nísia Floresta até o primeiro voto feminino do Brasil, primeira prefeita eleita na América Latina, primeira deputada estadual eleita no Brasil. Então é um estado que sempre lutou por igualdade. E está agora aqui, em pleno século XXI, recebendo um prêmio que trata de igualdade entre homens e mulheres, isso me deixa extremamente honrada, feliz. É como se tivesse pego uma tocha que outras mulheres carregaram antes de mim. Já na categoria Boas Práticas de Equidade de Gênero nas Instituições Públicas em Geral, a vencedora foi a Procuradora Especial da Mulher da Assembleia Legislativa do Ceará, Raquel Andrade. Sua iniciativa foi reestruturação e expansão da Procuradoria Especial da Mulher da Assembleia Legislativa do Ceará. O Poder Legislativo também é capaz de efetivar políticas públicas para mulheres com qualidade, com profundidade, com grande alcance. Eu acho que essa foi a maior lição desse prêmio. E dizer que o Estado do Ceará está aqui nesse momento reafirmando com o restante do país o seu compromisso na garantia da vida, da dignidade e das mulheres cearenses. Margarida encerrou a cerimônia agradecendo a homenagem e destacando a importância da presença da mulher no tribunal, citando as recentes nomeações das juízas federais Germana Moraes, do Ceará, e Joana Carolina Lins Pereira, de Pernambuco.